E aí, galera, aqui é o Marinal. Estou aí providenciando um vídeo dando algumas informações a mais sobre a atualização, tá? Eu acredito que o vídeo que eu postei ontem ficou meio incompleto, tá? Eu até fiquei meio receoso com relação a isso, tá? Porque eu gravei um pouco meio que na correria, algumas informações estavam equivocadas, então eu fiquei meio assim de talvez acabar confundindo vocês. Porque da forma com que eu postei o vídeo, eu meio que incentivei vocês a comprar, tá? E como eu incentivei vocês a comprar, eu me sinto meio no dever de dar as informações completamente corretas para vocês não desperdiçarem dinheiro, tá? Eu sou meio que... sou bem incorreto nesse ponto, tá? Então eu vou explicar direitinho todos os pontos, como vocês fazem para maximizar a utilização do passe, caso vocês realmente desejam fazer esse tipo de investimento. E se vale a pena para vocês, vocês vão simplesmente tomar a decisão de vocês, dependendo do que vocês preferem, tá? Então esse é um ponto. Outro ponto que eu queria também comentar, eu vou falar um pouco sobre o que a galera achou. Eu vi muitos comentários a respeito de muita gente pedindo que deveria ser com gemas também, e eu concordo nesse ponto, deveria ser com gemas, tá? Também deveria ter uma opção de comprar com gemas, não só com dinheiro real. Talvez um valor até razoável, por exemplo, 2.000 gemas, era um valor decente, tá? Porque atualmente dá de juntar bastante gema com o jogo. Eu, nas minhas contas, que é nas contas que eu não farmo, que já estão tudo full, já tô tudo com 3 mil, 4 mil gema, nas minhas CV10, tá? E nas minhas CV11, porque eu só fico coletando e cortando mato lá, rapidinho eu vou enchendo as gemas. Então acho que 2 mil gemas seria um valor decente, né? Porque tem player que não é nem por gastar o dinheiro, porque o dinheiro ele tem, entendeu? Tem player que é meio que uma filosofia de jogo de upar sem gastar nada. Então, para quem segue essa filosofia, eu respeito também. Eu acho que foi um vacilo deles, tá? Não ter colocado com gemas. Até um preço, igual eu falei, 2 mil gemas, parece ser um preço decente, né? Você compra, vai ter skin e tal, você pode ficar bastante tempo juntando gemas sem acelerar para economizar. Então, nesse ponto. Eu até concordo. Outro ponto que muita gente comentou foi sobre a skin dos heróis. Muita gente não gostou. Eu, particularmente, do rei eu gostei, tá? Muita gente vai achar que não, o Marinal tá falando que gostou, mas... Não, eu realmente gostei do rei, tá? Da rainha eu não gostei. Realmente, eu achei o rei top, tá? Deveria ter, muita gente comentou, deveria ter um botão de botar a skin como era antes. Entendeu? Eu, se tivesse o botão, eu botaria a rainha como era antes, tá? Não gostei nem um pouco dessa animação dela. Não gostei da skin. Esse é um dos pontos. E um ponto que também faltou eles mexerem na atualização. Um ponto bem falho do jogo atualmente. Que é a inteligência do guardião, tá? Esse é o ponto mais falho, cara. Guardião em variações de Laloon. Quando ele não acompanha o balão, ele vai totalmente torto, tá? Muitas vezes ele fica com o servo. Ele é completamente desequilibrado. Então, esses são três pontos que eu iria modificar na atualização, tá? Tentar dar sem dúvida, dar uma melhoria na inteligência do guardião. Mas, talvez, vamos ver, né? Se a comunidade pedir bastante esse tipo de coisa, pode ser que eles modifiquem mais pra frente, tá? Então, esse é um ponto. Agora eu vou detalhar como que vai funcionar completamente esse sistema de desafios e como você faz para maximizar a utilização do passe, tá? Então, esse é um ponto. Então vamos aqui, ó. Primeiramente, eu tinha uma informação equivocada. Eu falei que isso aqui trocava todo dia. Não, isso aqui troca uma vez por semana. Esses todos aqui. O que troca diariamente são esses três daqui, entendeu? Esse aqui é desafio diário. Esse aqui são desafios semanais, entenderam? Eu falei que trocava tudo todo dia, não. Você tem uma semana para completar, tá? Outro ponto que realmente vai ser que você não vai conseguir completar. Eu comentei que o valor mais importante é chegar até aqui o 20%. Esse aqui vai ser o seu foco, tá? Se você quer realmente upar a vila rapidamente. Chegar até aqui, né? Você, por exemplo, você upou um CV10 para CV11 e quer deixar o CV11 full rapidão. O seu foco é chegar é pegar esse 20% aqui, tá? Então, só que você não vai conseguir pegar na primeira semana, dificilmente, tá? Você não vai conseguir pegar na primeira semana, não. Você não vai conseguir pegar com um dia. Você comprou e já no mesmo dia você pega 2.150 pontos. Você não vai conseguir, você vai levar mais ou menos uma semana, né? No máximo uma semana para completar. Então não são 30 dias e 20%. Na grande maioria das vezes vão ser 23, 24 dias, alguma coisa assim. O que você consegue chegar
no primeiro dia, muito provavelmente, você deve chegar até aqui, ó. Com um dia você consegue pegar 15%. Para você pegar 20% vai levar mais ou menos uma semana, igual eu comentei. Entenderam? Então já perde um pouco do valor, mas é bem pouco, tá? Não deixa de continuar valendo a pena. Então vamos analisar os desafios. Não são esses que vão vir, mas deve ser no mesmo estilo. Então vocês já podem se preparar para quando chegar, você, o primeiro dia, você já basicamente tentar chegar o mais rápido possível. Juntar o máximo de pontos no primeiro dia, para você ter o máximo aproveitamento. Entenderam? Então vão ter alguns desafios, por exemplo, de farm, como Corrida do Ouro. Saquei 2 milhões e meio de batalhas multijogador. Esse aqui dá para completar em um dia. Então é importante você ter poção de treino estocada e poção de aceleração para acelerar e farmar o máximo que der no primeiro dia, já para liberar todos, entendeu? Ó, esse aqui ó, de mobilizar tropas equivalentes a 1.000 espaços de habitação em batalhas multijogador, deve ter alguma coisa nesse sentido. Esse aqui é fácil, tá? É só dropar 1.000 tropas, acho que em 4 ataques tu consegue, tá? Então, easy, tá? Esse aqui, destruir 40 torres arqueiras, vai demorar um pouco, mas dá para fazer, tá? Em umas 2, 3 horas. A grande maioria dá para completar no primeiro dia. Ó, 15 estrelas usando Hog, 15 estrelas usando Dragão. Então, quando sair, você vai dar uma olhada nos desafios que vier, ver quantos você consegue completar com o dia. Quanto mais você completar, você soma os pontos, vê até onde você vai chegar aqui. Entenderam? Porque o foco é o primeiro dia, tá? Então, ó, esses aqui também dá para completar no primeiro dia. Ó. Esse aqui, ó, 15 estrelas sem usar heróis, 15 estrelas sem usar feitiços, também dá para completar de boa. Só que tem alguns que não vai dar para completar com um dia. Entenderam? Esse é o problema. Por exemplo, esse aqui, ó, fazer 5 melhorias de construção em qualquer base. Dá para completar com um dia só se você for louco, né? Vai ser muito difícil eu conseguir botar 5 torrequeiras para upar no mesmo dia. Vou ter que farmar 30 milhões de ouro. Então, é meio complicado. Acho que vai levar uns 2 dias, talvez até 3. Esse aqui, não tem jeito nenhum. Colete 15 mil de elixir negro nas suas brocas de elixir negro. Entendeu? Esse aqui vai levar, acho que 2 dias para completar. 2 ou 3 dias. Então, já guarda a poção de recurso. Que pode ser que venha missão de coletar. Então, se você tem poção de recurso estocada, você acelera o coletor, coleta rapidão e já completa esse desafio. Entenderam? Então, certifique-se de que você tem bastante poção de treino e poção de recurso antes de comprar esse aqui. Para você ter o aproveitamento máximo. Entenderam? Para você conseguir juntar bastante ponto no primeiro dia. Esse aqui vai levar uma semana. Complete o bônus de estrela diário 7 vezes na vila principal. Esse aqui vai levar uma semana, infelizmente. Então, talvez tenha alguns que você vai levar 2, 3 dias para completar. Entenderam? Então, mas, de qualquer forma, depois que passar uma semana, vai zerar tudo. Aí vão ter novos desafios. Aí você completa o que faltar. Eu acredito que no primeiro dia, se você jogar o dia inteiro, você focar, você deve conseguir uns 1.500 pontos, tá? Por aí, tá? Talvez até 2.000, se você for um louco completo, tá? Então você... Tendência, no primeiro dia você deve chegar mais ou menos até aqui, tá? Se bem que o importante é chegar pelo menos até 15%, ó. Chegar até aqui. Se você conseguir juntar 1.000 pontos no primeiro dia, tá excelente. Depois você vai focando e tenta chegar o mais rápido possível ao 20%. Entenderam? Então você vai ter um aproveitamento bom. Então, eu não sou contra colocar dinheiro no jogo, entendeu? Eu coloco. Se eu realmente acho que vale a pena, eu coloco. Eu sou contra desperdiçar dinheiro. Entendeu? É diferente. Então, se você realmente quer colocar, quer comprar, certifique-se de que você vai ter um mês inteiro para farmar, upar o máximo possível, e certifique-se que você vai ter todos os itens necessários para maximizar. Entenderam? Então, esse é um ponto extremamente importante. Bom, então, quando a temporada começa, tá? Isso aqui também foi uma coisa que eu não gostei. A temporada não começa quando você compra. Isso que eu não achei legal. A temporada sempre vai começar no dia 1º do mês e vai finalizar no último dia do mês. Entendeu? Então, todo dia 1º do mês é resetado. E eu achei... Eu não curti. Na minha opinião, tem que ser resetar quando você compra. Se eu quiser comprar dia 10, eu compro dia 10. Se eu quiser comprar dia 15, eu compro dia 15. Entendeu? Agora não. Você é forçado, todo mundo tem que comprar no dia 1º. E por que isso é ruim? Porque todo mundo vai comprar... Entendeu? Todo mundo vai querer fazer isso aqui, ó. No mesmo dia. Dia 1º vai liberar para todo mundo, a galera vai comprar, vai todo mundo loucaço e começar a atacar. Acabou, vai sumir todas as vilas, entendeu? Aí eu te pergunto, como é que eu vou juntar 2 milhões e meio para fazer esse desafio
com 800 milhões de pessoas atacando ao mesmo tempo. Como é que eu vou fazer? Não sei. Sinceramente. Por isso que deveria ser resetado a partir do momento que eu compro. Eu comprei lá dia 10, vou lá, faço de boa aqui, ó, tranquilo. Agora eu vou ter que ser forçado a comprar. Né? Vai começar. Eu vou começar para todo mundo do mundo no mesmo dia. Eu achei péssimo isso daí. Entendeu? Minha opinião, por exemplo, eu tô aqui de boa. Decidi comprar, opa, fui lá, comprei, resetou tudo, começou do zero pra mim. Entendeu? Seria muito mais interessante. Agora, todo mundo fazendo as coisas. Então, muito provavelmente, no primeiro dia, cara, nem se estressa, cara. Primeiro dia vai ser a loucura, vai ser a doença completa. Talvez esse desafio de farm você vai conseguir fazer no segundo dia, cara. Vamos ver. Vamos ver. Esse é um ponto que eu não curti nem um pouco. E o que também que indica que a atualização vem na segunda-feira, dia 1º. Né? Porque se começa dia 1º de todo mês e finaliza no último dia do mês, quase certo, 99% de chance que vai vir na segunda-feira, dia 1º. Começar exatamente no primeiro dia do mês. Entendeu? Faz total sentido. Então esse é um ponto também. Obviamente é palpite, mas, né? Se começa dia 1º do mês, é claro que vão lançar dia 1º. Não faz muito sentido, né? Não faz muito sentido os caras lançarem dia 8, por exemplo, pra galera comprar e gastar até dia 31, usar 23 dias só, né? Ou se bem que abril tem 30 dias, então usar 22 dias só. A atualização vem dia 1º quase certo, tá? Então, esse é um ponto. Agora eu vou explicar quais os dois aproveitamentos tops para esse passe, tá? Se você quer ter o aproveitamento máximo, as duas coisas que mais valem a pena. A primeira coisa é fazer muro, tá? Disparado. Então, se você tá com aquela CV12 com muro 10, você tá com aquela CV11 com muro de CV9, você tá com uma vila extremamente atrasada em muros, o passe vale muito a pena, porque você tem um desconto. Você chega aqui, ó, pega o desconto de 20% em muro, você faz uma quantidade extrema de muro. Entenderam? Então, você, por exemplo, é a primeira semana, muito provavelmente você não vai conseguir atingir o 20%, mas você vai ter 23 dias, no mínimo, a partir da segunda semana, para farmar muro com 20% de desconto. Então, você tá com aquela vila com muro muito atrasado, vale a pena, tá? Sendo bem sincero. Então, tem algumas vilas ali do clã, alguns CV12 nossos que estão com muro atrasado, estão com muro, CV10, muro 11, e algumas que ainda não tem nenhum muro 13, vale a pena comprar e pegar 23 dias, farmar direto, entendeu? Fazer uma temporada com uns 500 ataques. Aí você vai ter um bom aproveitamento. Vai fazer uma quantidade absurda de muro com desconto. Então, esse é o primeiro ponto. Se você realmente está com uma vila muito atrasada em muro, é relativamente interessante, tá? Mas aí você tem que pegar para farmar também, né? Não vai comprar e fazer uma temporada sem ataque, 200 ataques. Se eu comprar um negócio desse aí para pegar uma vila para fazer muro, eu vou fazer 600 ataques, 700 ataques. Farmar igual louco. Entendeu? Aí você vai... Então, também é importante você ter algumas gemas acumuladas, tá? Umas 500, 600, 700 gemas para acelerar quartel em cima. Né? Você pega ali um horário que o farm tá bom e mete o louco. Então, esse é um ponto. Aproveitar bastante para fazer muro. E o outro ponto, caso você queira upar a vila realmente. Upar heróis, upar defesas, fazer um upgrade em monstro. Daí, só o passe não tem um aproveitamento tão grande. Entendeu? O passe vai... Você vai ficar meio travado. O ideal é você fazer o combo do passe com a poção do construtor. Então, se você tem pouca medalha na sua vila, não sei se vale tanto a pena comprar. Você está zerado de medalha. Não vale muito a pena. O ideal é você juntar bastante medalha, porque ó, você chega aqui, ó, compra a poção do construtor com medalha. 15 medalhas. Então, vamos supor, você tem umas... Eu acho que para valer a pena mesmo, assim, top, pelo menos umas 300 medalhas, tá? Porque daí você vai comprar umas 20 poções no construtor. Ó, compra 20, vai dar para acelerar. Porque daí o que você faz? Você espera a primeira semana acabar. Aí você chega na recompensa de 20%. Entendeu? É, que aqui já está desbloqueado. Chegou na recompensa de 20%, você vai usar a poção do construtor em cima de 20% de desconto. Você vai ter um aproveitamento gigantesco. Entenderam? Então você vai farmar durante 23 dias com 20% de desconto. É, tanto em recurso quanto em tempo, e você vai jogar a poção do construtor em cima para dar aquele up monstro. Entenderam? Por exemplo, vamos pegar a rainha, que você está upando lá o teu CV11, né? Quer deixar a rainha 50, quer deixar o casal full. Olha quanto está a rainha com desconto de 20%. 155.200. Entenderam?
Se você for um player hardcore, um louco, você farma isso aqui em um dia. Tá? Se eu pegar pra farmar, eu fico 6 ou 8 horas farmando igual louco, eu farmo isso aí em um dia. Tá? Foi quando eu pei trio full lá na quaresma, eu ficava umas 6 horas farmando por dia acelerado, eu juntava 150k, 200k de dark. Entendeu? Então se você pegar realmente pra farmar, agora vamos supor que você é um player um pouco mais normal, tá? Você tá realmente um player ativo, mas não é louco. Você consegue deixar isso aqui em 2 dias. Você consegue juntar, tá vendo? 155.200. Em 2 dias tu farma de boa, cara. 80 mil por dia, ó. 80 e poucos mil, é. Menos ainda, né? 77.600. Aí você vai lá e coloca a Queen. Só que você vai farmar isso aqui em 2 dias. E você vai upar a Queen, vai ficar 5 dias e 14 horas, tá vendo? Você tem uma diferença de 3 dias e 14 horas entre o tempo que você vai usar para juntar o recurso e o tempo que você vai ficar esperando a Queen upar. Mesmo com o 20%. Entenderam? Então a grande vantagem aqui é o 20% de desconto no recurso. 155k de Dark só para upar. Entendeu? Não é nem o tempo. Aí você, por exemplo, você tem 3 dias e 14 horas. Você divide por 2, porque são 2 heróis, tem o rei e a rainha, né? E caso você tenha o guardião também para upar, mas o guardião não é com Dark, você divide por 2, você vai ter mais ou menos um dia e meio, né? É, um pouco mais que um dia e meio, um dia e 18 horas. Parado, com recurso full, esperando os heróis terminarem de upar, se você estiver farmando igual louco. É aí que entra a posição do consultor, entendeu? Você vai lá, junta o recurso, bota a rainha para upar com desconto de recurso, só 155k. Botou para upar, farma e enche o recurso de novo. Aí o que acontece? Você vai encher o recurso antes da rainha terminar de upar e você dá ali poção de construtor em cima, entendeu? Aí finaliza, a rainha acorda já, manda de novo com desconto. E você faz isso durante uns 15 dias. Cara, sendo bem sincero, com um passe desse, eu levo... casal 40 de... eu levo um CV10, um casal 40, eu deixo o trio full no CV11 com um passe só. Se você fizer uma parada bem estruturada, ia pegar realmente um mês forte pra farmar. Entendeu? Então é por isso que eu gostei. Então tem muita gente que falou, mas que tem que pagar não sei o que e tal. Só que, cara, se você fizer uma parada séria, vale muito a pena... extremamente a pena, você vai deixar a vila full por R$18,90, cara, entendeu? Você vai lá, faz, farm igual louco. Eu sou um player hardcore, entendeu? Eu sou louco, então, pra mim, cara, isso daí é top. Porque daí eu deixo full muito rápido. Eu pago ali, ó, vou lá, $5, pago, eu deixo a vila full. Você pode ter certeza, então, importante, tá? Então, antes de comprar, certifique-se que você tem bastante itens. É pra tentar... alcançar a maior quantidade de pontos possível no primeiro dia. Você tem bastante medalhas para poder comprar bastante poção do construtor caso você queira upar a vila rapidamente. Para compensar essa diferença, porque você vai ter menos recurso para farmar, porém o tempo ainda é um pouquinho alto, entendeu? Aí você mete a poção do construtor para quebrar esse sistema. Então certifique se você tem também uma quantidade razoável de gemas para poder acelerar nesse período. Então, se você quer acelerar quartel, esse é o período perfeito para você acelerar. Entenderam? E gema dá de pegar no jogo, né, cara? Gema ali, ó, eu junto é rapidaço, cara. Entendeu? Acho que por semana o jogo deve estar dando Acho que por semana o jogo deve estar dando umas 100 gemas por aí. Mais ou menos, tá? Mais ou menos. Talvez até mais. As minhas contas que eu mostrei que estavam tudo com 300, já estão com 500 e pouco só com esse monte de evento que eles fizeram. Evento da bruxa dando 100 gemas. Evento dessa pá, que eu peguei a pá. Troquei por 50 gemas. Agora tem um evento de livro dos heróis que tá rolando. Também peguei e vendi por 50 gemas, porque minhas vilas já tem. Então, gema dá de você juntar de boa no jogo. Então tá aí, cara. Tá? Um tutorial completo se você quer ter o máximo aproveitamento do seu dinheiro, tá? Para não ficar desperdiçando dinheiro. E então, quando sair, vocês já vão ter bem uma ideia, tá? Então tá aí. Eu sou um cara bem chato, tá? Nesse ponto, né? Pra tirar dinheiro de mim, tem que ser, entendeu? Eu vou tentar explorar até o máximo. Então, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Só um vídeo rápido, tá? Pra mostrar pra vocês. Eu tava meio que com peso na consciência de ter passado algumas informações equivocadas e talvez
meio que incentivar vocês a comprar, sendo que muitas vezes não era efetivo para vocês, pode ser que vocês iam desperdiçar dinheiro, entendeu? Então aqui está completamente tutorial completo, aí vocês vão colocar na balança, ver se vale a pena, se não vale a pena para vocês, dependendo do objetivo de vocês, do tipo de jogadores que vocês são, e aí vocês tomam a decisão, tá? Então isso daí, eu vou finalizar o vídeo por aqui, tá? Quem gostou, não esquece de deixar o like para me ajudar. Então, só espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E abraço aí, galera.